Fala aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tô aqui no bairro da Urca. Resolvi vir gravar hoje aqui, tô aqui sentado no banco, ó. Chafariz ali. Tô aqui de frente à subida do Pão de Açúcar. Ó. Bastante gente chegando ali. Com certeza ali é um grupo de turista. Pela aparência, parece que o pessoal de outro país, enfim. Tô aqui sentadão, vou começar a gravar esse vídeo aqui pra vocês, ó. Subida do bondinho do Pão de Açúcar. Só que o foco hoje não é subir de bondinho não, tá? Vou subir o Pão de Açúcar andando, caminhando. Se você não sabia que existe uma trilha ali que tem acesso ao Pão de Açúcar, você vai ficar sabendo hoje através desse vídeo, valeu? Então, fica aí até o final desse vídeo, me acompanha até o final e não posso deixar de deixar aquele velho recado. Se você não é inscrito, se inscreve, deixa seu like, participa aí nos comentários de onde você está vendo esse vídeo, de que cidade você é. E, pô, tava notando ali uma coisa bem legal, bem diferente. Vou mostrar aqui para vocês. Tem gente escalando a porra da pedra ali, ó. Pessoal fazendo alpinismo ali, ó. Mas é isso. Vamos começar aqui o nosso vídeo. Vou começar aqui, vou mostrar para vocês onde eu vou subir. Mais ali na frente, vou virar a câmera aqui para vocês olharem. Ó, mais aqui na frente fica a Praia Vermelha. Ah, mas como que eu faço para chegar até aí, até a Praia Vermelha, conseguir subir essa trilha aí? Então, para você que não é do Rio, não conhece, não sabe andar pela cidade. Se você quiser vir de ônibus, tem um ônibus que para praticamente na entrada ali, ou na subida ali do bondinho. Você procura o 107. Que sempre o pessoal, porra, quando tá viajando assim, muita gente procura o jeito mais fácil, né? Mais fácil não, mais barato de se locomover na cidade. E você pode pegar o ônibus 109. 109 é 107. Daqui a pouco eu confirmo para vocês direitinho. Vocês pegam ele na baixa, basta vocês baixarem o itinerário dele aí no na internet. É o Urca, acho que é 107. Baixa o itinerário dele. Vocês vão ver direitinho onde ele passa e vocês conseguem pegar ele ali. Mas é certeza dele passar na Central do Brasil. Passa ali na orla do Flamengo. E é fácil, é fácil. Acho que a passagem hoje tá R$ 4,65, uma coisa assim. Então é bem barato. O custo para você chegar aqui é bem em conta. Aí, pessoal, cheguei aqui no começo da trilha. Cheguei aqui no portão. Ó, Praia Vermelha fica aqui. O Pão de Açúcar, a subida do Pão de Açúcar fica aqui ao lado. Então, ó, é de fácil acesso. Nunca vi nessa trilha. Nunca vi nessa trilha. Não sei se vocês viram aí no vídeo anterior o final dela. Final da trilha que eu fiz a última vez. Acabou na cachoeira lá no Horto. Só que essa aqui não tem cachoeira, tá? Isso aqui é só. É uma mata isolada que tem ao lado do Pão de Açúcar, aqui no bairro da Urca. E as pessoas vêm muito fazer essa trilha aqui. Como vocês podem ver, é muito tranquilo. Tem um bambuzal ali, maneiro pra caramba. Ó, vários pássaros. Eu acho que vocês conseguem ouvir aí no vídeo. E ó, tem uma capela ali.
Pô, maneiro. Essa capela aqui é Santuário Senhora de Conceição, pá, padroeira do exército, papapá, papapá. Maneiro. Em meio à natureza, ó. Em meio das árvores. Pô, mó barato. Aqui tem uma casa, provavelmente era uma guarita, sei lá. Isso aqui é uma área protegida do exército. Provavelmente é isso. O pessoal sobe correndo. O pessoal vem caminhar. Pô, muito legal. Tem algumas placas aqui, ó, de sinalização. Tá escrito em inglês também. Ó, isso aqui são alertas, né? As trilhas de acesso às escadas são trilhas caminhadas. Mostrando quando eu sou com uma via escalada, com lança até. Ah, blá, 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 blá. Ó, a água fica ali embaixo, ó. Ali já é o mar, tá? Ó, a entrada da Baía de Guanabara fica bem ao lado aqui. Ali já é o marzão. Deixa eu dar uma olhada aqui pra mostrar aqui pra vocês. Ó, tem acesso até lá embaixo. Só que eu não vou descer nessa porra não, tá maluco. Mas deve ser maneiro. Vocês não conseguem ver daí, mas a água tá muito limpa ali embaixo. Dá pra ver os cardumes de peixe ali na água. Provavelmente o pessoal vem aqui pra praticar mergulho. Eu acho, né? Só uma suposição. Mas vamos continuar aqui. Pão de açúcar lá em cima, lá, ó. É o final, do bondinho, né? O pão de açúcar. É muito legal. Olha a altura disso aqui. Muito maneiro. A água brotando da pedra aqui, ó. Mas acho que isso aqui deve ser de chuva. Como choveu a noite passada, a noite anterior, aí fica, o mato fica molhado, né? Aí acaba que essa água fica escorrendo da pedra ali. Pé de mamão. Legal, mó barato. E ó, acho que tem um bicho ali. Vou filmar aqui pra vocês. Caramba, olha que legal. Uma gambá, ó. Olha que maneiro. Pô, muito legal. Aqui vocês vão ver mico, que é aqueles macaquinhos pequenos, que fica correndo nos fios aí no meio da cidade. Eu acho que vocês já viram alguma vez aí, algum vídeo, mostrando os micos. Aquele ali a gente chama de gambá aqui. Pô, muito legal. Ó, como vocês podem ver, o pessoal vem correr, vem caminhar. Tem uma jaqueira aqui, ó. Tá cheia de jaca, carregada. Aqui, que legal. Provavelmente algum maluco já subiu aqui nessa porra. Sempre tem um doido. Olha só. Tem até uma placa aqui, ó. Paredão dos coloridos. Aviso. Risco. Sempre tem um doido, cara, que se arrisca a subir, fazer essas maluquices aí. Pô, muito maneiro. Ó, tem um aviso de placa ali, tem uma placa ali, ó, de aviso, que tem cobra também nessa bagaça, olha lá. Um jararaco, ó. Claro, né? Andando no meio do mato,
Sem dúvida deve ter. Ó, tô chegando aqui no uma escadaria. Não sei se é liberado subir nessa escadaria. É liberado. Ó, tem algumas placas aqui. Trilha do Morro da Urca. Tem o quê? Puga. Olha só, aí continua ali, ó. Continua pra lá, asfaltado. E o início da escadaria aqui, ó. O início da trilha. Tem aqui um espaço com alguns bancos que é para as pessoas descansarem. Talvez, com certeza, depois que descer, que deve ser cansativo. E tem aqui, ó. Ó. Início da trilha aqui, ó. Pô, mó barato. Pô, então vamos começar a nossa trilha, né? Vem comigo, vambora. Subindo aqui, ó. Pô, legal. Essa árvore aqui é enorme. Legal. Ó, os pássaros cantando novamente. Bom, São Paulo, Brasil, cara. Caraca, que maneiro, olha só. Tem a placa aqui, ó. Porra, então essa árvore vai crescer muito ainda. Muito legal. Cara, isso aqui é bem próximo ao centro, tá, gente? Essa trilha aqui é a trilha do Pão de Açúcar. Olha pra isso. Pô, mó barato. Tem a escada ali, ó. Aí eu resolvi parar aqui um pouquinho só pra mostrar aqui pra vocês. Tem alguns degraus aqui de pedra. Sai no mesmo lugar. Olha só. Uma escada ali, o pessoal tá subindo. Aí eu vim por aqui. Só pra filmar um pouco ali pra vocês. Se vocês não conhecem, vale a pena conhecer. Porque, pô, Rio de Janeiro não é só concreto, só praia. Tem algumas trilhas maneiras, cachoeiras. O último vídeo que eu postei lá, aí no canal, pô, comecei a fazer uma trilha lá, nem sabia onde ia sair aquela trilha. Sei que no começo dela ali é uma cachoeira, cachoeira até famosinha aqui no Rio. Muita gente grava lá. Muita gente vai lá filmar, vai fazer seus vídeos lá. Que é a Cachoeira do Horto. Só que mais acima, cara, ela é um pouco mais profunda. O pessoal fez tipo uma represa assim, ó, pra conter um pouco a água lá. Pra ficar um pouco mais profunda. O pessoal tomar banho, o pessoal mergulhar e tal. E, pô, foi um vídeo legal. Bem interessante. Se você não viu, só dá uma olhada no vídeo anterior aí, que vocês vão ver. Vou continuar filmando aqui pra vocês. Vambora, não acabou não, hein. É uma trilha bem longa essa aqui, hein. A água continua escorrendo ali, não parou ainda. Vamos ver de onde que ela tá vindo, né. Caramba, é mata fechada, cara. Você olha lá de baixo, só vê pedra. Mas no final de tudo,
Tem mata fechada aqui em cima. Ó. Água brotando ali, ó. Aqui, ó. Ela tá vindo de lá, ó. Tá descendo de lá. Mas a trilha é por aqui, ó. Dá pra ouvir os bichos cantando, os pássaros cantando, ó. Vocês não têm noção do cheiro de natureza que é isso aqui. É um pouco cansativo, mas vale a pena o esforço. Ó, tem gente indo lá em cima, lá, ó. Não sei se deu para vocês verem. Muita gente subindo ali ainda. O pessoal deixou aqui, ó. Deixou alguma coisa escrita ali. Mas a natureza, ela é implacável. No tempo ela começa a tampar tudo que as pessoas escrevem nela e tal, a árvore, né? Ela vai se regenerando, crescendo, aí vai sumindo. As pessoas rabiscadas. Eu acho que vocês conseguem ouvir o pessoal que tá subindo ali. Essa trilha aqui é bem movimentada. Bem movimentada. Cansa. Aí você vai filmando, vai falando, subindo. Fica mais cansativo ainda. Olha só que maneiro. Vocês não têm noção da sensação de paz que dá isso aqui, cara. Vocês não têm noção. Quem curte sítio, fazenda, sabe do que eu tô falando. Tem gente que curte só cidade, asfalto, concreto, a facilidade da cidade, né? Apartamento. Tem gente que curte essa facilidade. Mas tem gente que se amarra nisso aqui, ó. Natureza, ó. Lá embaixo tá o mar, a praia, água limpa. Pô, muito legal. Agora é uma pena essa trilha aqui não acabar numa cachoeira, né? Porra, é tudo de bom. Você fazer a caminhada, fazer a trilha, curtir o canto dos pássaros, se curtir a natureza, os bichos. Aí no final de tudo, tem uma cachoeira. Aquela água limpa, bem gelada, pra você dar um mergulho legal. É tudo de bom. Mas vou tentar providenciar novamente para vocês aí um passeio desse. Tô chegando aqui numa parte descampada, provavelmente é um mirante que tem ali que a galera tira foto e tal. Maneiro, gente. Vou chegar lá, vou filmar tudo pra vocês. E lembrando, tá? Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal. Deixa seu like, compartilha. Ah, e legal também. Você consegue participar do vídeo deixando aí nos comentários da cidade que você tá vendo esse vídeo, a cidade que você é, o estado. E deixa aí nos comentários a sua opinião sobre a trilha,
E aquilo que você quer ver aqui no Rio de Janeiro, né? Aquilo que você tem curiosidade, eu faço esforço para filmar e mostrar para vocês, tá bom? Então vamos comigo até ali no Mirante. Eu acho que é o Mirante, né? Tô vendo uma parte descampada. Vamos até lá, vou mostrar para vocês, valeu? Vambora! Pô, como eu vi uma parte bem iluminada, bem clara, achei que fosse um mirante, mas não é não, ó. É só continuação da trilha, ó. Olha só. Não dá pra ver nada daqui, só tem uma pedra enorme aqui. Ó. Pra lá tem uma trilha também, ó. Pra lá tem uma trilha também, ó. Mas é ruim de eu me arriscar a ir pra lá, hein? Vou nada. Não conheço. Não sei o que tem ali. Dá pra ver o pessoal gritando lá embaixo. Espero que não seja ninguém morrendo. Filmar aqui pra vocês. Ó. Continuação da trilha, continuação da mata. Porra, muito legal. Que sensação maneira isso aqui, cara. Que sensação legal. Como eu falei, vocês olham, a gente olha lá de baixo, olha lá da cidade, vê só pedra. Você vê um pouquinho de mata, mas você não tem noção quando chega aqui. Ó. Mata mesmo, cara. No meio da cidade, praticamente. Ó, tem uma trilha para lá. Trilha não, acho que é só água que escorre por aqui e acaba formando esse, ó, essa trincheira, né? Eu acho que é esse o nome. Então, ó, trilha continua aqui. Mais jaqueira. Tem aquela ali que é enorme. Tem a galerinha aqui que gosta de subir em árvore, ó. Se vocês verem aqui, ó, tudo descascado, ó. Isso aqui é o pessoal às vezes subindo nela, às vezes escrevendo um nome aqui, ó. Aí acaba que vai soltando uma casca, né? E vai ficando com essa cor meio que laranja, abóbora, ó. Você vê que a galera sobe muito aqui para tirar foto, fazer vídeo, que é bem interessante, ó. Você vem ali da trilha, aí tem, pá, essa árvore aqui de frente para você subir ali e tirar foto. Maneiro, né? Legal, mó barato. Ó, tô ouvindo o avião passar ali. Cara, eu acho que vai dar para ver bem de perto assim, ó. O avião passando. Ó, tem uma trilha ali. Ó. Aqui continua subindo. E aqui você desce. Eu não tô nem aí. Ninguém manda em mim, eu vou descer nessa aqui. Vou lá dar uma olhada, vou filmar pra vocês. Ih, olha só. Que maneira, hein? Tem um deck ali, cara. Que legal. Olha pra isso. Agora sim é um mirante, ó. Agora sim, ó. Olha só que legal. Agora eu acho que tem uma vista maneira daqui. Eu acho. Dá uma olhada aqui. Ô, legal, hein? Olha pra isso. Dá pra ver a praia lá embaixo. Ali, cara, é a Praia da Urca. Ó, Praia da Urca, dá pra ver os prédios daqui. Não sei se dá para ver o prédio do Roberto Carlos, aquele que só aparece final de ano para cantar. Mas ó, dá para ver as casas ali embaixo, os prédios, dá para ver os barquinhos ali. Pô, legal. Entre as árvores aqui, ó, não sei se dá para vocês verem, dá para tá aparecendo a Ponte Rio-Niterói. Dá para ver também o aeroporto Santos Dumont ali. Pô, legal, legal. Maneiro, gente. Maneiro.
Agora eu vou continuar aquela outra trilha lá, né? Continuar subindo aqui. Não sai aí do vídeo. Vou mostrar pra vocês aonde vai acabar essa trilha, hein? Ó. Voltei aqui pra trilha. Vou continuar subindo. E dá pra ouvir o avião, ó. Ele deve passar bem na frente lá, gente. E ó, que legal. Pô, legal, não sabia. Tem um tipo um hidrante aqui. Pra caso de incêndio aí da floresta. Pô, mal barato. Então já tem uma estrutura aqui. Que é pra combate ao incêndio aí, né? Caso algum idiota ateie fogo, alguma coisa aí. Então já tem ali uma saída d'água para combate, para combater o incêndio, né? Continuando aqui, tô seguindo a cerca. Cerca de proteção. Meu irmão, olha o que eu ainda vou ter que encarar. É alto, hein? Bem alto. E eu já tô cansado. Ai. Mas é legal. Vambora. Vambora que a trilha não acabou, hein? Vem comigo. Vambora. Não sai daí, hein? Ó, se você tá vendo o vídeo aí e não se inscreveu, se inscreve aí pra ajudar o canal, hein? Se você curte esse tipo de caminhada, esse tipo de passeio, já deixa o like aí, hein? Não esquece de deixar o like, de se inscrever. Ó, dá pra ouvir o bicho cantando, legal. Muito maneiro. Cada vez que você sobe mais, se impressiona mais com a beleza desse lugar. Opa! Opa! Boa filmagem. Obrigado. Pô, maneiro, ó. Tem tipo uma estrutura de ferro ali. Tem uma estrutura de ferro ali. Eu acho. Deixa eu ver. Uma. De repente até uma. Uma torre de sinalização. Que como o aeroporto fica bem. Bem ao lado ali. O aeroporto fica bem baixo aqui. Aí de repente construir essa torre aqui para poder sinalizar, né? Que tem um sinalizar aí pro piloto de avião que tem a porra de uma pedra aqui. Maneiro. Bom, cheguei aqui numa parte bem tranquilo aqui, já bem plana. Eu acho que agora começa a descer. Ó. Ó, desci a pedra ali. Porra, tem uma trilha aqui. Tem uma trilha maneira aqui. Onde que vai sair a porra dessa trilha aqui? Vou dar um pulo lá, vou mostrar pra vocês onde vai sair essa bagaça aqui. Espero que eu não pise nenhuma cobra aqui, meu irmão. Bom, pelo jeito que tá, tá bem descampado. Com certeza isso aqui, várias pessoas fazem essa trilha aqui. Com certeza várias pessoas vêm nesse lugar aqui pra. Ó, aqui tem uma que sobe. Aqui continua. Vamos até aqui na frente pra ver onde que vai sair essa bagaça aqui.
Aqui começa a descer, meu irmão. Vou continuar nada. Não conheço, Deus me livre. Saí ali na boca da onça, tô fora. Vou continuar a trilha ali que é melhor. Que ali tem a cerca, tem sinalização, tem tudo. Vou lá nada. Continuar aqui no que tá marcado, no que tá mais fácil. Vou descer lá nada. Ó, pessoal passando ali. E a trilha continua pra lá, ó. Ó. Vem dali, pá, passa direto aqui. E continua subindo, ó. Tem uma estrutura enorme ali. Ó, verde. Não dá nem pra ver, né? No meio das folhas, das árvores aqui, não dá pra ver a estrutura verde ali. Legal. Ó, acho que eu tô chegando aqui no final da bagaça. Ó. Estrutura ali. Olha só. É, aqui já tem um calçamento, ó. Maneiro. Aqui tem algumas regras de acesso. Que eu tenho certeza que o pessoal não tá nem aí pra isso. Tem um povo que é cabeção mesmo. Ó, placa maneira. Show de bola esse aqui, hein? Ó, trilha é isso aqui, ó, que eu tô fazendo, ó, que tô subindo. Olha só. Aqui também tem outra placa. Como se fosse um mapa, né? Placa de bem-vindo e tal. É isso. Vambora. Ó, tem uma guarita ali. Ó. Bondinho aqui, ó. Aqui tem uma guarita, ó. Mas eu acho que é só passar. Eu acho que não tem problema não. Bom dia, meu amigo, tudo bem? Bom dia. Ó, fica o guarda ali. Fica com segurança ali, é só passar. A estrutura aqui do bondinho. E aqui continua o calçamento ali do bondinho aqui. Pessoal trabalhando. Bom dia, bom dia. Pessoal trabalhando ali, que maneiro. Agora é só calçamento? Será? Bom, vim ali pela trilha. É bem cansativo, mas porra, é maneiro. Eu gosto de fazer esse tipo de caminhada, esse tipo de passeio. É a primeira vez que eu venho aqui na trilha da Urca. E eu tô gostando, tô achando legal. Ó, aqui em cima, vocês não vão conseguir ver, mas tem algumas estruturas aqui, dá pra ver um barulho. Opa. Dá pra ver o barulho aqui do bondinho. Que ele passa aqui por cima aqui, ó. Ó. Passa por cima ali, então tá fazendo um barulho tipo trilho, sei lá, como se fosse um trem, né? É um bondinho. Ó, tem alguns bancos aqui. Pra você sentar, relaxar um pouco depois da subida. Ó, tem um trator ali. Galera subindo aqui também. Pô, tô ouvindo barulho de moto aqui também. Moto? Não, é um tratorzinho. Ó, o pessoal que trabalha aqui em cima. Só usa esses tratorzinhos aí. O pessoal usa esse trator aí pra fazer limpeza, pra trabalhar, né? Olha só. Cheguei aqui no final.
Porra, bem interessante isso aqui, hein? Ó, estrutura legal, maneira de ter um mirante. Aí, cheguei aqui em cima, não paguei porra nenhuma. Ó, bondinho chegando ali. Ó, consegui chegar aqui em cima pela trilha. Trilha legal. Não é uma trilha tão difícil, é cansativo, claro, mas não é tão difícil assim. Que ela é toda sinalizada, tem degraus. Degraus feitos de madeira ali para conter o desmoronamento deles. Uma boa parte é feita de pedra também. Cheguei aqui em cima, ó. Cidade lá embaixo. Muito legal. Aquele edifício ali é o Shopping Rio Sul. Não sei se vocês conhecem. Pedra da Gávea. Acho que é Cristo Redentor, dá para ver daqui. Cristo dá para ver também, mas tem algumas nuvens em cima lá, ó. Não dá para ver perfeitamente. Ó, show de bola. Ó, o mar lá embaixo. Praia Vermelha. Muito legal. Tem uma estrutura lá em cima. Aquilo é um forte, provavelmente. Tem a bandeira do Brasil lá, ó. E é isso. Vou mostrar aqui o entorno aqui para vocês. Tem alguns jardins ali. Tem alguns jardins ali, tem algumas placas e tal. Tudo bem cuidado, bem limpo. Aqui é uma área de preservação, né? Olha só. Tem essa escada aqui. Tem essa escada aqui, tem algumas placas ali. Tem o pessoal ali esperando para descer ou para tirar foto, sei lá. Ó, estrutura do bondinho aqui, ó. E é isso. Tem alguns bancos, tem a menina vendendo água, tem os micos aqui, ó. Os bichinhos aqui, ó. Olha que maneiro. Aí tem um cozinheiro. E lá ele. Olha lá. Pô, mó legal, mó barato. Tem o quê? Morado. Ó, tô aqui em cima, ó. Bom, cheguei aqui no Pão de Açúcar. Sem pagar nada. Cheguei aqui, vim pela trilha. Tem algumas estruturas ali também ainda do bondinho. Ó. Tem uma trilha aqui como se fosse um viaduto, né? Uma ponte, sei lá. Olha só. Não sei onde isso vai dar, mas vim aqui filmar, vim aqui mostrar pra vocês, ó. Tem outro mico aqui correndo pela passarela. E aí, mico? Olha que maneiro esse lugar, meu irmão. Muito show. Olha pra isso. Cara, se vocês não conhecem esse lugar, vale a pena, hein? Vale a pena. Se você tiver medo, fala aí nos comentários que eu tô aqui, pô. Qualquer coisa eu viro um guia aí e tento mostrar esse lugar maravilhoso aqui pra vocês. Olha só. Isso aqui é no bondinho do Pão de Açúcar, tá, gente? Olha pra isso. Vocês não tem noção do cheiro de jaca. Olha só. Alguma dessas jacas aqui tá boa. Qualquer hora pode cair. Olha pra isso. Porra, muito maneiro isso aqui. Pessoal vindo ali. Com certeza já foi lá tirar uma foto. Olha pra isso. Que maneiro, cara. Tem mais gente vindo ali. Não sei que lugar é esse aqui. Bom. Opa, bom dia.
Não sei onde vai sair, mas eu vou lá filmar, né? Tô me sentindo uma criança aqui nessa bagaça. Ah, tá. Isso aqui é o embarque do... Isso aqui é o embarque do bondinho, ó. Pessoal que subiu. Subiu no bondinho, subiu na trilha. Se quiser descer de bondinho, ó. Só vim ali, ali tem a bilheteria. Mas o intuito não é esse. Eu vim subir pela trilha. Vou descer por ela novamente. Legal, legal, legal mesmo. Ó. Cheiro de jaca. Porra, que maneiro. Ó, tô aqui em cima. Aqui é uma área de embarque também, ó. Caso outro pergunte lá. Área de embarque da Praia Vermelha. Tem alguns pontos aqui legais, o pessoal tira foto. Tem um bondinho aqui que o pessoal usa para tirar foto. Olha só. Muito legal. Ó, tem algumas cabines. Aqui o pessoal tá fazendo. Aqui é um bar. Faz tatuagem também, que maneiro. Ó, tem um bondinho antigo aqui. Era assim antigamente. Aí é claro, com a modernidade ele vai avançando, vai melhorando, vai modernizando tudo. Mas esse aqui era um dos antigos. Um dos primeiros aí, provavelmente. Olha só. Cidade lá embaixo. Ó, tem um chegando agora aqui, ó. Ó, dá pra ver um pouco da praia lá embaixo. Ó, dá pra ver os museus, escolas, faculdade. Ó, dá pra ver um pouco do Cristo Redentor ali. Como eu já falei, tá nublado, não dá pra ver perfeitamente. Olha só. Bastante gente. Muito turista. Alguns vieram pela trilha, outros vieram pelo bonde. O pessoal para aqui para tirar foto, para deixar registrado esse momento. Ó, o pessoal aqui esperando liberar aqui o bondinho para poder tirar foto. Mural maneiro ali, ó, de grafite. Ó, bondinho maneiro, ó. Vou mostrar um pouco esse canto aqui pra vocês, que é a parte do heliporto, né? Que o pessoal faz o passeio de helicóptero aqui, ó. O pessoal compra aqui o passeio. Aí tem algum ponto específico aqui do aqui de cima que a galera usa pra pegar o helicóptero, né? Ó, a base é aqui, ó. Então, o helicóptero, ele parte daqui, sai daqui. Financial Center. Eu não faço ideia do valor desse passeio de helicóptero. Mas eu acho que não é barato não, hein? Não é igual andar de bicicleta, né? Mas, ó. Aqui tem outro... Tem outra cabine aqui. Vende algumas águas, vende água, vende bebida. Ó, movimento maneiro aqui também. Ó, as pessoas vêm para tirar foto. Aqui dá para ver a ponte Rio-Niterói, legal. Dá para ver o Flamengo, a enseada de Botafogo. Dá para ver os barquinhos lá embaixo. Pô, muito legal. Dá para ver legal a cidade daqui. Olha para isso. Cara, muito legal isso aqui. Vocês precisam conhecer, cara. Incluindo o passeio de vocês, que vale a pena.